O Avanca venceu este sábado o Paços Manuel por 28-22 na 7ª jornada do Grupo B da fase final do Campeonato Nacional de Séniores Masculinos. Vasco Santos, da formação da casa, inaugurou o marcador e aos 10 minutos da primeira parte já o Avanca vencia por 2 golos de diferença. No desenrolar do jogo conquistam 4 golos de distância pela mão de Nuno Carvalho num aglomerado de 9-5, saindo para o intervalo com 14-10 no placar. No segundo tempo, a história não foi diferente, com a formação da casa a dominar o encontro e a afastar-se do adversário num 25-17. Mas a equipa do Paços Manuel acaba por reduzir e os 60 minutos são fechados com 28-22 no marcador. Vasco Santos foi a estrela da formação do Avanca com 8 golos na sua conta pessoal, enquanto Pedro Sequeira, da turma do Paços, ficou 2 furos abaixo, com 6 golos marcados. O Avanca contou com uma eficácia defensiva de 30%, enquanto a equipa de Lisboa apenas chegou aos 20%. O Paços Manuel segue assim na 4ª posição do Grupo B com 30 pontos e o Avanca abaixo da linha d'água, na 5ª posição, com 25 pontos.